Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas do Centro Suzuki Indaiatuba e também do Estação Four Strings, isso mesmo. Bom, como sempre eu peço, siga os nossos canais, segue nosso Instagram, Facebook, curte, compartilha. Você caprichando daí, se você está gostando do conteúdo, dá o like, deixa comentário. Isso daí é o que é o nosso medidor. Se a gente vê que o pessoal está seguindo, está acompanhando, está curtindo, está comentando, está agradecendo, tá? Opa, estamos no caminho certo, vamos fazer mais, vamos ajudar mais e vamos fazer mais coisas para vocês, ok? Então, se vocês capricham daí, a gente capricha daqui. Tá? Na descrição do vídeo tem todos os links, clicou aí na descrição aí para baixo do vídeo, você já tem o link dos canais, Estação Four Strings, se você dá aula de violino, se você é aluno, tem muita coisa lá, estilos de aprendizagem, enfim, vai lá que você já vai ver, tá bom? Bom, e no 24 vou tocar e ver no que eu posso te ajudar. Ok, e no 24, pontuada, né? Tá, ta, ti. Eu gosto de articular mais essa daí, né? Dá-me graça, Senhor, para sempre te amar. O que, que eu acho que eu posso te alertar nesse hino é o quê? Cuidado, porque nem sempre as duas colcheias, uma é pontuada e semicolcheia. Tem que prestar atenção nisso daí. Muita gente toca pa, pa, pi. Pa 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 pi pa pa pi, não. E é duas uma pontuada e sem colcheia, na outra não, na outra são duas colcheias. Então é pa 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 ta ti ta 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 ti ta. Você tem que articular. E aí eu já vou te falar. Às vezes o que acontece, né? O pessoal na igreja canta. Todo mundo, a grande maioria, sem instrução nenhuma musical, eles não têm a partitura, primeira coisa, né? Eles só têm a letra, né? A não ser quem compra o inário de música, que tem conhecimento musical. Então o cara compra o inário, só que só tem a letra. E não tem indicação nenhuma de tempo, de nada, tá? Então o cara ele vai cantar, ele vai escutar a orquestra, dá-me graça, Senhor. Às vezes ele vai cantar desse jeito. E aí o que eu vou te dizer? Se você toca violino, trompete, qualquer instrumento na orquestra da congregação, meu, vai na manha, faz o que você está ouvindo. Se está todo mundo lá fazendo pontuada em todas, faz junto com o pessoal que está cantando, faz junto com a irmandade. Não queira ser o espertão, o formado em música, o malandrão, não. Meu, cara, faz o mais simples, simples. É melhor do que querer ser o bonzão e fazer porcaria, tá bom? Então seja simples, toca, não queira, ah, isso aqui todo mundo tá fazendo errado, é porque, e aí o cara quer com um trompete, pá, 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 e ele acaba correndo, porque ele quer mostrar que ali é colcheia, né? O ideal seria o quê? Que nos chamados ensaios, né, que fosse um ensaio de verdade. E aí, nesse ensaio, sendo de verdade um ensaio, daí poderia pegar, né, um dia e falar assim, olha, vamos pegar esse hino, gente. Tá vendo? E esse ensaio deveria ser feito com a irmandade que vai lá cantar também, né? Ou pelo menos uma boa parte dela. Porque senão fica complicado, né? Mas enfim,
deveria ser feito um ensaio, e no ensaio falar, ó, gente, vamos fazer esse trechinho aqui, porque é assim, essa palavra canta desse jeito. Dá-me graça, Senhor. A outra não é sa, Senhor, tá bom? Então vamos fazer, explicar para a Irmandade, né, e fazer. Mas isso aí já é uma coisa que está pré-estabelecida, né, e enraizada, fincada aí, né, nos ensaios aí da congregação, né? O pessoal toca e, enfim. Então acho que não adianta você entender o que tem a colcheia e quer mostrar para o mundo que agora você sabe que tem a colcheia pontuada e a colcheia sem ponto, né? Não, faz o mais simples, segue a orquestra. Tá? Essa é a única dica desse hino. O resto sempre a mesma coisa. Né? Papi, gasta o arco para cima porque vem uma nota longa, né? Ó. As duas colcheias, tá, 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 vai ficar mais para cima. Então, pa, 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 vai no meio, porque daí você vai fazer pa, pa, pi, de novo, pa, pa, pi, e aí o hino inteiro é assim, ok? Cuidado, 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 cuidado. Sempre nos finais das frases, né? Não das semifrases, das frases, tem notas muito longas. Não deixa, principalmente sempre com notas, por exemplo, ré solto, né? O sol terceiro dedo, notas que vão soar. Então corta um pouquinho antes para você não atravessar na respiração, tá bom? Espero que você tenha gostado, espero que tenha ajudado você. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha, capricha daí na audiência que a gente capricha daqui no conteúdo. Obrigado, até o próximo vídeo.